Olá, amigas e amigos, espero que esteja tudo bem com vocês e com vossas famílias, porque lá vamos indo bem, graças a Deus. Hoje os meus filhos vierem cá a casa almoçar. Eu fiz cordonices e fiz bifes de porco à regional. É uma comida que eles gostam muito. E para sobremesa fiz malhaçadas. Estamos na época das malhaçadas, eles também gostam, então aproveitei e fiz. Os vídeos das cordonices e dos bifes à regional eu já tenho aqui no meu canal. Se quiserem procurar, é só procurar. Cordonices para petisco e também tenho os bifes de porco à regional. É só procurar o nome dessas receitas e por atrás, Sabores Açores Linhos Santos, vai aparecer. É assim, eu peço desculpa do barulho, porque os filhos quando estão cá em casa e os netinhos fazem muito barulho. Eu decidi fazer este vídeo, porque as malhaçadas que eu fiz, a pensar há 3 anos ou há 4 anos, eu fiz a receita de 1,250 kg, mas na altura. Eu usei Crisco e manteiga de vaca, mas foi um problema muito grande porque muitos não tinham Crisco e não sabiam o que era Crisco. Então, eu usei só manteiga de vaca, porque na altura eu usei 125 gramas de manteiga de vaca e usei uma colher de sopa bem cheia de Crisco. Portanto, dessa vez eu usei 175 gramas de manteiga de vaca. E então eu resolvi fazer o vídeo. Ok? Eu espero que gostem. Muitos beijinhos. Muito obrigada. Bifins à regional. Bifins de porco. Codornizes. Bifins de porco à regional. Tenho aqui no canal. A fritão das codornizes. Ver pondo aqui no molho. As codornizes estão prontas. Para fazer as malhaçadas, como sabem, já tenho no YouTube. Mas como eu vou fazer hoje, que os filhos vão vir comer cá a casa. Então, eu vou mostrar. Eu tenho aqui 1,250 kg de farinha sem fermento, 6 ovos, uma colher de chá de sal, um copo de açúcar, uma raspa de limão que eu vou usar, 2 copos de leite, cada copo são 250 ml. Tenho aqui 175 gramas de manteiga de vaca. Na minha receita das malhaçadas, quando eu fiz as receitas de 1,250 kg, que é igual a essa receita, eu usei foi 125 gramas de manteiga de vaca e uma colher de sopa bem cheia de Crisco. Mas havia muito problema porque não encontravam Crisco, não sabiam o que era Crisco. Então, hoje, eu tenho aqui 175 gramas de manteiga de vaca, que vem a ser 125 gramas de manteiga de vaca e uma colher de sopa, é pus mais ou menos mais 50 gramas, ao todo 175 gramas de manteiga. Para o fermento, tenho aqui uma colher e meia de sopa de farinha de trigo e uma colher e meia de sopa de fermento e tenho aqui metade de uma colher de açúcar. Isto é para o fermento. Ah, e metade de um copo de água morna. Aqui ao leite eu vou juntar a manteiga e vou aquecer até derreter a manteiga. Aqui para fazer o fermento, colher e meia, já disse, colher e meia de farinha de trigo, de sopa e colher e meia de sopa de fermento. Metade de uma colher de chá de açúcar. E vou juntar metade de um copo de água morna. Continuo a receber mensagens que o fermento nunca quer levedar. Pessoas dizem que não levedam. Aqui está, eu vou fazer, eu estou fazendo agora este fermento. E enquanto eu vou preparar aqui
os ovos com açúcar, com limão, vão ver que este fermento que me vai ficar mais ou menos 5 minutos, o meu fermento vai para cima. O fermento que eu uso é Active Yeast. Mas há outro, Flashmans, não interessa, qualquer qualidade que eu uso, eu não tenho problema nenhum no meu fermento, como podem ver. Pronto. Agora aqui é a minha batedeira. Eu vou usar a minha batedeira grande. Porque eu tive cozendo pão. Aqui eu tenho. Está coberta. Eu tive cozendo um pouco de pão caseiro. Mas foi formado em steak. Está para comer para o almoço. Eu cozi esta manhã. E então, como eu usei a minha batedeira grande, eu vou aproveitar e vou usar para fazer as malassadas. Aqui é a batedeira. Eu vou juntar o copo de açúcar, a colher de chá de sal, e os 6 ovos. E eu vou bater. Mas eu vou primeiro tirar a rasca de limão para pôr aqui. Pronto, eu vou pôr aqui a rasca de um limão. Quem não tiver limão, eu peço que todos têm limão, mas quem não tiver pode usar essência. Uma colher de sopa de essência de limão. Ok, vou continuar, depois eu mostro. Pronto. Agora eu vou bater durante 2 minutos. Pronto, vou bater durante 2 minutos e depois eu mostro. O leite está quente. O fermento, veja como o fermento está. A tigela já está cheia. Só no entretanto que eu fiz isso, que eu preparei. Eu vou pôr aqui os utensílios. Vou misturar bem, mais ou menos durante 30 segundos. Leite cozou. Agora aqui eu vou juntar o fermento. Como podem ver, o fermento. Em 5 minutos, levedou. Eu tenho dito muitas vezes, se o fermento na levada ou já passou da data, ou põe a água muito quente. Porque eu não sei mais o que é que podia ser. Porque tudo o meu fermento que eu faço, sai sempre bom. Pronto, vou misturar um pouco o fermento aqui. Mais ou menos uns 30 segundos. E agora, por fim, vou juntar a farinha. Eu estou fazendo isso um pouco à pressa, porque não era para fazer este vídeo. Mas os filhos vão vir comer cá a casa, como eu já disse. E antes que os netinhos cheguem, que eles comecem a fazer barulho, quero ver se é moço as malhaçadas. Agora aqui eu vou juntar 1,50 kg de farinha, equivalente a 8 copos. E agora eu vou amassar durante 4 minutos. Traga toda a família ou apareça para almoçar. Independentemente do que o traz aqui,
O açoriano tem o prato perfeito para qualquer ocasião. Tudo, desde os clássicos portugueses a novas versões dos seus pratos preferidos. O açoriano será a sua casa, longe de casa. Restaurante e bar açoriano. Pode saborear as ilhas a partir daqui. Estive fazendo cordonices para o almoço e fiz bifes de polpa regional. Eu já tenho isso tudo no YouTube. Bifes de polpa regional e tenho as cordonices para petisco. Quem quiser ver, pode procurar os vídeos. Eu vou mostrar alguns clipes que eu fiz. Eu estou mostrando mais essa receita. É só para mostrar que eu usei só manteiga de vaca. A consistência da massa é esta. Depende da qualidade das farinhas. Se virem que fica um pouco dura, é só juntar um pouco de leite morno. Ou se ficar mole, mais um pouco de farinha. Não faz diferença nenhuma. Ok? Pronto. Isto vai ser uma grande surpresa para os filhos, que eles gostam muito de malhaçadas e como estamos na época delas, então resolvi a fazer. A minha filha, quando vier, depois da gente almoçar, ela que vai me ajudar a fritar as malhaçadas. É sempre bom duas pessoas. Pronto, a massa, eu nem vou tirar daqui porque a tigela é bem grande. Eu vou só tapar e deixar levedar aqui. Eu vou deixar levedar a primeira vez por 30 minutos e depois eu vou dar à mão. E depois então, vai levedar até que fique a tigela leve, que esteja bem leve. Mais ou menos uma hora. Hora e meia, o tempo está frio, mas o fermento vem depressa, quer dizer que aqui em casa a casa está quente. Pronto, agora eu vou tapar com esta pana. Né? 30 minutos depois, a massa está pronta para dar à mão. Pronto, agora eu vou dar aqui à mão. E depois eu vou deixar levedar. Durante uma hora, hora e meia, depende da temperatura da casa. Estou esperando pelo almoço. Estão se deliciando. Hey, everyone! How is the food? A massa está pronta. Agora eu vou fritar. Minha filha vai ajudar. Levei uma hora e meia, porque está muito frio aqui na Bermuda. Levei uma hora e meia a levedar. Aqui a massa está pronta. Tenho aqui o óleo aquecente. Tenho aqui uma pana com papel de cozinha para tirar o excesso do ouro. Aqui tenho a minha filha que vai me ajudar a virar as malhaçadas, que ela sempre é que me ajuda. Estão esperando pelas malhaçadas. Já comeram o almoço. Agora para a sobremesa ou malhaçadas. Ok, o ouro já está quente. É molho as mãos no leite. Não está muito quente ainda, precisa aquecer mais. Pronto, agora já sabem. Aí fazendo talhando as malhaçadas. Desculpem o barulho, mas quando eles estão em casa é assim mesmo. E eu gosto muito quando eles vêm para lanche.
Dá para ver mais ainda. Eu gosto de usar uma pana. Leva mais malhaçadas. É muito fácil. Olha para a ponta. Pronto, agora eu vou continuar e depois é mosto, depois de prontas. Minha filha não é tão linda. I love you. Aren't you going to his house? How is it, Joyce? It's delicious. Okay. With no sugar. Delicious. No sugar for you. A minha netinha adora malhaçadas. How is it, Tati? Really good. Really good? Yeah, just... Muito bom. Aqui estão as malhaçadas prontas. Agora espero que façam e que gostem. Meus beijinhos para todos com muito carinho. Não se esqueçam de deixar um like, subscrever no canal, partilhar com amigas e amigos e ativar o sininho para não perderem nenhum dos meus vídeos. Ok? Muitos beijinhos e uma muito obrigada. I love that. É dor. This guy's nice.